No interior da Mata das Guimbras existe uma floresta mágica onde tudo é possível. Eu já devia ter começado! Eu já devia ter dito que hoje é um dia muito especial aqui na floresta! Uma vez que Elsa, meu guia, vai ser coroada rainha e todos vocês vão poder assistir a esse momento único! E mágico! Há elfos, fadas, gnomos e outras criaturas que convidam o público a embarcar numa aventura recheada de magia, bravura e emoção. Seres encantados e com mãos mortais, hoje é um dia que ficará para sempre na história. Pode encontrar muita animação, muita magia, muita cor, muita fantasia. É isso que nós procuramos fazer aqui, é que o público emerja num ambiente mágico fora do resto da ambiência da viagem medieval. Dormir em paz nesta floresta. O capitão já viu as horas? Bem, aqui podem ver elfos, podem ver fadas, podem ver duas personagens muito traquinas que são assim uns gnomos muito traquinas. E por que não comer as amoras? E além disso podem ver também um capitão que é assim um ser místico, também não sabemos muito bem o que é que ele é. Aqui são todos seres místicos, ninguém é propriamente humano, somos todos místicos, todos vivemos aqui nesta floresta, todos somos seres mágicos. A companhia Mercador de Fábulas marca presença na maior recriação histórica da Europa pela terceira vez. O regresso após o interregno tem superado todas as expectativas. Está a superar as expectativas, a recepção do público tem sido brilhante e mesmo os comentários que a gente ouve e as pessoas que vêm ter connosco, não só pessoalmente como nas redes também sociais, a dar os parabéns, portanto o feedback tem sido estrondoso. Na Floresta Mágica há múltiplas peripécias, drama e até momentos de magia onde o público é convidado a participar. Entendido? Sim! Não é assim, é assim, meu capitão! Sim, meu capitão! Já sei! Pink, como é que é aquela magia muito poderosa e muito antiga para reverter feitiços? Lembras-te? Acho que era... Era com cara de lesma, assim se faz este feitiço, voltar atrás! É isso! Mas temos um probleminha. Qual? Só nós dois não conseguimos. Não. Não. Ajudam-me, Dinos! Sim! Agora sim! Vai-vos ensinar, é assim. Com cara de lesma, assim se faz O espetáculo que acontece nas Guimbras, junto ao castelo, sobe 4 vezes por dia a palco, com o objetivo de fazer sonhar miúdos e graúdos. É uma experiência cansativa, mas quando estamos depois num momento com o público a fazer para as crianças, não é? Que é principalmente para elas, é para as famílias, mas as crianças vivem mais isto, e percebermos que isto também tem algum impacto na vida delas e que elas também são capazes de sonhar e de viver esta experiência, para nós é extraordinário. Até domingo é possível embarcar numa viagem mágica e assistir a um espetáculo direcionado a toda a família. Então, para quem não conhece a Floresta Mágica, venham visitar-nos. Nós estamos aqui para criar sonhos, como disse o André, e fazer o público rir, miúdos e graúdos. Muita gente pensa que isto é só para crianças, mas a verdade é que os adultos também se divertem imenso. Portanto, façam o favor de visitar a Floresta Mágica. Venham sonhar. Longa vida, a Rainha Sasha! Longa vida, a Rainha Sasha! A Floresta Mágica é um dos 80 espetáculos diários que é possível ver na viagem medieval que decorre em Santa Maria da Feira.